Sejam muito bem-vindos a mais um Encaixes, o programa que está aproximando as pessoas, o programa que mostra como é a vida em condomínio, feito especialmente para você, condômino. Para você que mora aí num condomínio e tem várias dificuldades, que a gente sabe que essa vida em sociedade não é fácil. Um programa que está demonstrando com grandes pitadas aí de emoção. Se você já conhece, por favor, curta, comente e compartilhe. O programa de hoje é um programa que vai lidar aí com um assunto que muita gente já passou. Barulho, mas não é qualquer barulho, é um barulho de crianças. E a gente sabe, criança tem energia e acaba fazendo aí as bagunças e as correrias delas. E você tem aí, em outros casos, você tem vizinhos que são idosos, você tem vizinhos que estão doentes, você tem vizinhos que precisam trabalhar, você tem vizinhos com recém-nascidos. Então, quando uma criança começa a fazer muito barulho, a gente sabe que os vizinhos vão ter problema. Rita, muito obrigado por vir hoje, é um prazer tê-la aqui. Pedro, muito obrigado de estar aqui presente hoje. Rita, poderia me passar, por favor, o que está acontecendo? É exatamente isso que você falou, é sobre barulho, né? Porque eu não estou aguentando mais barulho que vem de cima, sabe, do apartamento de cima. É o dia inteiro criança pulando e gritando. Mas, senhora, são crianças. São crianças, estão brincando, estão se divertindo. Crianças, eu sei que, mas será que você não pode controlar um pouco o horário que eles fazem barulho? Ele está me atrapalhando, está atrapalhando. Eu trabalho e eu não estou conseguindo trabalhar, não consigo me concentrar. Mas são, a senhora quer que eu amarre os pés dos meus filhos, é isso? Eu não estou falando para amarrar ninguém. Não estou falando, eu sei que são crianças, eles precisam brincar. Eu sei disso. Só que eu não estou aguentando mais essa situação. Faz 6 meses que eu não estou conseguindo... 6 meses? Seis meses. Isso é um exagero. Não é exagero. Eu faço home office, desde a pandemia que eu faço home office. Só que agora eu não consigo me concentrar, porque eu tenho call, eu tenho meeting, sabe? E eu não consigo. Eles atrapalham, porque eles ficam pulando e gritando o dia inteiro. Você podia controlar um pouco o horário que eles brincam. Por que eles não vão brincar lá no playground? Eu não vou prender os meus filhos. Eu não tô falando pra você prender. Só que você... Não tô falando. Eu tô falando pra você controlar o horário. Leva no playground, sabe? Eu controlo o horário dos meus filhos. 8h30 eles estão na cama. Eu não tô falando à noite eu tô dormindo, eu não tô querendo falar. Eu tô falando durante o dia tá me atrapalhando. Eu trabalho, eu não tô brincando, entendeu? Seus filhos estão brincando, quem não pode brincar lá fora? Ah, e por que a senhora não se muda então? Vá pra outro lugar, trabalhar em outro lugar. Eu não tenho! Vai trabalhar no apartamento? Eu quero os meus filhos brincando dentro senhora, de casa. Eu pago o condomínio, eu quero ficar na minha casa, eu quero ter paz na minha casa. Eu também pago e eu quero os meus filhos só brincando. Só que eu não tô atrapalhando ninguém. Quem tá atrapalhando é seus filhos. Ah, você que filhos. Tá me atrapalhando. A senhora, quando os filhos da senhora vem aqui, eles ficam anjinhos, quietinhos. Mas eles não ficam o dia inteiro pulando, gritando e me atrapalhando, entendeu? São Eu não vou prender os meus filhos. Eu vou ter que explicar de novo que tá me atrapalhando. Eu não consigo me concentrar. Onde você não entendeu? Você não sabe viver em comunidade? Se te atrapalha. Condomínio, meu querido, é posso assim. Falar? Eu posso falar? É assim posso como falar? Condomínio. Você tem que posso respeitar falar? O vizinho. Só um, Rita. Pelo que eu entendi, as crianças... Quantos filhos você tem? Desculpa. Eu tenho 2. Acho que deve ter uns 20. Que 20? Deve ter 20, pelo barulho que eles fazem. Eu sei, calma. Mas assim, o barulho que você está reclamando é durante o período do dia. O dia inteiro. É o dia inteiro pulando e gritando ali, entendeu? O dia inteiro não. Os meus filhos vão para a escola. Ah, não sei. Mas me dá a impressão que é o dia inteiro, que eu não consigo trabalhar. Tá afetando o meu trabalho. Então, mas espera. À noite não tem barulho. Ah, à noite também não me interessa. E no horário que eles estão na escola também. À noite eu não tô reclamando. Tô falando durante o dia que eles ficam pulando, gritando. Isso é um exagero. Não tô exagerando. É exagero. Não tô exagerando porque já me atrapalhou em muito call que eu faço. Eu faço home office. Não trabalho em casa, é isso. Eu pago o condomínio e eu quero eu ter paz na minha casa. Senhora, eu também pago, eu quero acontece que brincando que, onde eles quiserem. Acontece que você está atrapalhando, isso que você não está entendendo. Eu?
Ô, Renato, vê se você arranja uma alternativa, que esse senhor aqui não quer colaborar, entendeu? Ele não quer colaborar com nada. Eu tô pedindo só pra ele controlar um pouco o horário dos meninos, entendeu? Agora, ele não quer botar no playground. Fica o dia inteiro lá. Por que que não pode controlar o horário? Pelo menos o horário, eles entendeu? Eles brincam quando eles quiserem. Deixa eu chamar da nossa equipe, o nosso mediador. Vou chamar o Maurício, por favor, Maurício. Maurício. Seja muito bem-vindo. Você está vendo aí que hoje está pegando fogo, né? Hoje as coisas não estão... Bom, Pedro. Estamos diante aí de um problema bastante comum no mundo condominial, né? Em qualquer condomínio. Você, morador, com certeza, se não passa um problema desse no seu prédio, outros moradores com certeza têm essa situação, porque estamos lidando com as duas principais, né, riquezas, né, de cada condomínio, de cada morador. A família, os filhos, né, um valor inestimável. E o sossego, né, a necessidade de ter ali na sua residência, no seu ambiente, muitas vezes um local de trabalho. Hoje em dia nós temos muitas pessoas vivendo a condição do home office, onde precisa realmente ter ali uma condição, um ambiente adequado para que possa desenvolver as atividades. Né? E a única maneira de nós conseguirmos, né, resolver essa situação é buscar um consenso entre ambos, para que o problema ele possa ser resolvido da melhor maneira. Porque não existe como, né, cercear também o direito das crianças dentro de um apartamento, poder ter a liberdade, muitas vezes, de brincar, de se expressar. E também não existe como ter ali um ambiente desse que possa prejudicar o trabalho, a vida, né, da profissional, do morador, do vizinho de baixo. É um dos problemas que mais causam, né, conflitos de relação de vizinhança, e nós estamos aqui para poder ajudá-los a chegar nesse consenso. Bom, deixa eu aproveitar aqui também, então, por favor, um segundinho. Maurício, eu queria também que o pessoal lembrasse que nada disso daqui seria possível sem o nosso patrocinador, com sem certeza. A Repinte, que é um especialista em restauração predial. E é, em São Paulo, aqui, o maior que tem. Maurício, o que eu queria passar para você, aqui nós temos a Rita. A Rita trabalha em home office, ela trabalha na unidade dela desde a pandemia, né? E nós temos aqui o Pedro, e o Pedro tem dois filhos. Pelo que eu pude entender, conversando aí com eles, o problema não é durante a noite. O Pedro tem um horário restrito, os filhos vão dormir às 8h30 da noite. E também, acho que vão em algum período na escola. Eu não me atentei. Pedro, qual é o período que eles vão na escola? Eles estudam de manhã. Então, acho que o único problema que a gente tem aqui é no período da tarde, que é durante o trabalho dela, que acaba atrapalhando, né, nas reuniões, reuniões online, tudo isso. A maior concentração do trabalho da senhora realmente é no período da tarde ou é o dia todo? É o dia todo. O dia todo. A impressão que eu tenho é que é o dia inteiro que eles fazem bagunça, porque realmente está me atrapalhando. E as duas crianças, no período da manhã, estão na escola? Estão na escola, chegam em casa por volta de 1h30 da tarde e ficam casa. Pulando e gritando. Gritando não, né, minha senhora? Gritando não. O condomínio tem um espaço de lazer, de diversão? Tem, eles utilizam também. Uma brinquedoteca? Sim, e eles utilizam todos. Agora, vez ou outra, eles brincam em casa, às vezes eu estou em casa, eu deixo eles brincando. Eu quero ficar próximo dos meus filhos também, né? Não quero só trabalhar. Mas aí, eles podiam fazer menos barulho, é só isso que acontece. Eu não estou falando para você largar seus filhos, não é isso. Mas a senhora fala como se os meus filhos passassem a tarde inteira pulando na cabeça da senhora. Na minha cabeça, não é isso. Fica, porque fica lá pulando e eu tá me atrapalhando. Então, eu sinto muito, é verdade. O que nós estamos aqui entendendo, então, me corrija se eu estiver errado, é que o problema, ele se encontra em determinados horários por conta da rotina que a senhora tem. Mas que poderia ser adequado, que poderia ser ajustado mediante um intervalo nessa situação que a senhora se refere ao apartamento de cima, com relação aos filhos deles. Se houvesse uma concordância, se houvesse uma negociação para que esse processo de trabalho da senhora não pudesse ser atrapalhado enquanto os filhos deles estiverem em casa, a senhora acredita que seria uma solução? A única coisa, eu quero trabalhar em paz, sabe? O meu problema é esse. O problema é que online, você sabe como que é. Às vezes a gente tem call, às vezes a gente tem meeting, entendeu? E atrapalha, realmente. As pessoas, às vezes, não conseguem nem me escutar, porque fica... Eu não consigo me concentrar, entendeu? Esse período da tarde, seus filhos teriam condições de usufruir desse espaço que o condomínio oferece? Ou o condomínio teria a possibilidade de ter ali uma monitoria para as crianças, em que houvesse uma atividade coletiva? Tem, mas eles vão ficar... Assim, eles vão ficar fora do apartamento a tarde inteira, então todos os dias, de segunda a sexta, não sei quando ela trabalha, mas de segunda a sexta... Eu trabalho todos os dias, ela vai ficar, meus filhos vão ter que ficar fora do apartamento, é isso? Eu acho que... E se trouxer essa coisa de monitoria? E o condomínio, como é que fica? Vai ficar mais caro? Então, não necessariamente ficaria mais caro. Existem maneiras da gente colocar monitores, colocar
pessoas para cuidar da parte de crianças. Temos aí condomínios com históricos que fizeram coisas para, por exemplo, pet space com cuidador de pet, a parte de academia, você ter lá um personal trainer, tem até a parte de beleza feminina, que chamam de beauty spa, com esteticistas. Então, isso tudo é viável de ser feito, é feito às vezes até com permuta, né? Você tem lá o profissional, ele fica ali ajudando a cuidar daquele espaço e com isso ele consegue ganhar de alguns clientes a contratá-lo como para determinados horários. Agora, eu concordo com você, não estamos pedindo de maneira nenhuma, né, Maurício, que os filhos saiam do apartamento de jeito nenhum, mas também faz parte da experiência com os filhos, de você também aproveitar, se você puder, óbvio, e brincar com eles também do lado de fora. Eu gosto muito de fazer esportes, e assim, eu acho que se você fizer um pouco de esporte com seus filhos, eles vão amar. É uma experiência que os filhos levam para o resto da vida. E isso aumenta também a questão da relação deles com outras crianças, com o próprio, né, os demais moradores do condomínio. E que nós temos hoje também, Renato, a questão de alguns empreendimentos terem realmente uma questão da acústica bastante prejudicada, né, por conta de uma laje, muitas vezes, né, num padrão não tão confortável para que o ruído ele não incomode os demais apartamentos, principalmente nessa questão, né, do de cima e de baixo. Então, algumas providências, né, que são simples, muitas vezes, de se aplicar e que trazem um resultado bastante positivo, é a questão do isolamento térmico do piso, né, com itens, né, de UVA que possam minimizar um pouco o impacto do barulho das crianças, porque a gente sabe que criança dentro de um apartamento vai querer brincar, tem energia, está ali num ambiente seguro, junto aos seus pais, familiares, então é onde ela realmente tem a oportunidade de sentir a vontade, de extravasar e de estar dentro do ambiente em que ela possa se expressar. Né? Eu acho que essa sugestão que ele deu do isolamento acústico, eu acho que seria uma ótima solução. Eu acho que se você colaborasse, você podia providenciar isso, sabe? Eu estou aqui, assim, eu estou um pouco exaltado, claro, porque afinal está falando de família, né? Sim. E você sabe que... Mas eu também não quero ter uma relação ruim com os meus vizinhos, né? E se for preciso aí fazer... Agora, eu fico preocupado, claro, no caso de contratar monitor, porque tem que ver como é essa contratação... De deixar os meus filhos com essas pessoas, enfim, o aumento do condomínio, são preocupações que eu acho que são válidas. Né? Não, que não deve dá pra aumentar gente... tanto assim, né, Renato? Não, você tem aí várias possibilidades, como eu mesmo mencionei, às vezes até com permuta, existem várias outras maneiras, você consegue passar a ter um serviço sem aumentar esse custo. E outra sugestão, né, que nós damos aqui. Se houver uma rotina de horários, principalmente no período que está acontecendo o problema, que é o período da tarde, que a senhora puder antecipar essa informação para ele também, para que ele se programe nessa questão, né, de um controle maior dos filhos, ou de buscar alguma atividade enquanto eles estiverem em casa, que possam entretê-los de uma maneira em que eles fiquem um pouco mais silenciosos, né, um filme, uma atividade didática, alguma coisa em que eles possam estar concentrados ali e deixar esse momento, né, para gastar energia com uma outra oportunidade, seja nessa área comum, seja na brinquedoteca, seja através de um trabalho de monitoria. Uma sugestão boa? Jogos de board game, jogos de tabuleiro. É uma coisa que você vai ter entretém. Também. Entretém. Não, você tem aí vários jogos de tabuleiro, que são educativos, e é uma coisa que você vai poder também melhorar a qualidade de tempo que você passa com eles. Posso pensar em algo do tipo, assim. São todas alternativas que tenham também um fundo, né, bastante educativo, que é tirar, né, as crianças, muitas vezes, que hoje muitos pais buscam uma maneira dos filhos ficarem controlados simplesmente colocando uma tela na frente deles, né, um celular, alguma outra coisa, um tablet, para que eles não provoquem tantos ruídos ou não façam tanto incômodo. E é justamente isso que eu não quero. Por isso que talvez mas existem outras façam um pouco de barulho, mas... E você está completamente correto nisso. Você podia, assim, do jeito que eles estão sugerindo, é isso, sabe? É controlar um pouco o horário de barulho deles. Só isso. Eu acho que a sugestão que eles deram, eu acho que é bem... E além do isolamento lá, que eu acho que esse daí, eu acho que... Talvez ajudasse bastante, né? São recursos, né, que vão despender, né,
poucas, não vai ter um comprometimento financeiro, traz até uma situação de segurança dentro da sua unidade, dentro do seu apartamento, tanto na questão, né, do isolamento térmico e acústico, né, do local, e com certeza vai ter um impacto positivo, né, no barulho que a senhora sofre pela brincadeira das crianças. E se houver realmente essa possibilidade de um contato, né, uma negociação, uma conversa, um diálogo entre vocês, que possibilite, né, a senhora passar para ele quais são as suas prioridades, os horários em que estará mais envolvido com esse... Toda vez que eu tiver uma reunião, assim, aí eu interfono para ele. Se você puder colaborar... Ah, daí... Pode ser. A gente pode tentar. É. O que eu quero é uma boa relação. E que não fale dos meus filhos, claro. E que não fale dos meus filhos. Afinal, são meus filhos, né? Não, eu não tenho nada contra os seus filhos. Não é isso. Eu queria que você entendesse, sabe? A única coisa é assim, só tá afetando meu trabalho, só isso. Mas, tirando isso, eu não tenho Nossa, adoro criança. Se você está gostando, não se esqueça. Curta, comente e compartilhe. Maurício, muito, muito obrigado. Mais uma vez, prazer tê-lo aqui. Rita. Boa sorte, Pedro, sucesso para vocês dois. E é isso, né? Toda situação de conflito, a melhor forma de ser resolvida é através do diálogo, do bom senso e do consenso. Né? Desejo sucesso para vocês e tudo de bom. Obrigado. Rita, muito obrigado. Espero que a gente tenha conseguido aí um auxílio para que vocês tenham aí um convívio melhor, para que você consiga trabalhar de uma maneira confortável, para que você continue tendo aí um tempo agradável, um tempo de qualidade com seus filhos. Espero que agora a gente, né, consiga contornar esse problema. Obrigada, viu? Imagina, obrigado você. Eu quero agradecer também. Eu pensei que não fosse dar em nada, mas, enfim, as soluções apresentadas foram cabíveis e eu vou tentar estabelecer uma melhor relação aí entre vizinhos. Né? Muito obrigado, Pedro. Um prazer conhecê-lo. Bom, se você gostou, já se prepare, na semana que vem a gente está aqui de volta com mais novidades. Até o próximo episódio.